Oi, gente, tudo bem? Boa tarde. Como está o Dia dos Namorados aí para vocês? Aqui não é Dia dos Namorados, né? Em Portugal já passou o Dia dos Namorados e no Dia dos Namorados saímos para comemorar, né? Eu e o Marquinhos fomos jantar fora. Então hoje não vamos fazer nada porque já comemoramos o Dia dos Namorados aqui. E o almoço hoje, como vocês puderam ver, é arroz com linguiça, o almoço especial Dia dos Namorados. E estou aqui a manhã inteira procurando um tênis. E eu não estou achando esse tênis. Eu estou querendo usar esse tênis porque eu vou começar a fazer uma atividade que vai precisar desse tênis e eu não estou achando esse tênis. E eu estou a manhã inteira procurando. Caiu um filhote de passarinho aqui na varanda. Ele não está conseguindo voar, tadinho. E a gente está aqui sem saber o que fazer. Não, Marquinhos, não fica atrás dele, não, senão ele vai ficar nervoso. Ah, tadinho. Olha, tá tentando voar, ele não consegue. E a gente não sabe o que fazer. E como que dá comida? Porque se ele não conseguir voar, a gente vai ter que colocar ele numa caixa e alimentar ele até ele conseguir voar. Ó, tem um passarinho gritando, será que é os pais dele? Tadinho, ele tá assustado, ó. É pequititinho, ó. De recurso. Figura 1. Você tá observando a figura aí, né? A figura 1. É engraçado. Ela tá aqui falando pro Gabriel como ela foi na prova, né? Eu comentei, não sei se foi aqui no Instagram, lá no canal, que já está na última semana de aulas, né? Não, faltam 2 dias pra acabar. Faltam 2 dias para as aulas acabarem aqui em Portugal, então as meninas fizeram as últimas provas. E ela tá aqui mostrando pro Gabriel, a prova dela, e ele vai dar a resposta, não é isso? Pra ver se ele Sim. vai acertar. E você também, mãe. E eu tô pedindo pra ela me mandar um vídeo pra colocar aqui pra vocês. Essa semana teve uma tempestade. Foi ontem, né? Uma tempestade Foi tão. sábado. Sábado? Foi Sábado, sábado, foi foi. sábado. Uma tempestade tão forte que os raios caíam todos aqui em cima do apartamento. E a gente, apavorados. Eu cheguei a furar o braço do Marquinhos de tanto que eu apertava o braço dele.